questão de segurança externa não é da presidência da Assembleia. Não está tendo invasão, está tendo um confronto e não é no espaço da Assembleia. Comandante cumpre ordens aqui dentro. E eu sou presidente e estou fazendo a conversa com ele. Não há clima, senhor presidente, é clima de guerra. Os senhores estão tumultuando a sessão. Não estamos tumultuando. Vossa Excelência não tem o direito de querer me xingar. Ah, ó, senhores deputados, me perdoem. Está já praticamente estancado qualquer... Se nós ficarmos aqui num bate-boca, nós não vamos ter a sessão. Eu, lamentavelmente, eu vou continuar a sessão. Deputado, não há questão de ordem. A sessão está andando normalmente. Com a palavra, deputado... Não dá pra ver isso? Meu Deus! O que você tem na cabeça? E as bombas continuam explodindo, gente. Isso é uma vergonha. Hoje, enquanto sentamos aqui dentro, tomando água de coco, e os nossos eleitores, o povo do Paraná, porque os senhores são todos deputados do estado do Paraná, levam bombas, nos torna cúmplices, nos torna parceiros desse absurdo. E nós, como casa, como poder, temos o dever de exigir que o comando dessa operação responda frente aos direitos humanos, não aqui da comissão, mas de todos, porque nós, hoje, somos cúmplices do maior estupro à democracia que já tivemos no estado do Paraná.